Importações. No meu corner, azul, representando a equipe Team Kawahara, lutando na categoria até 57 quilos. Senhoras e senhores, façam barulho para receber Guilherme! E no meu corner vermelho, representando a equipe TF Team, também na categoria até 57 quilos. Senhoras e senhores, esse é o Iago Samuel! E nosso árbitro central, Pascoal Monteiro. Aos 2 minutos e 20 do primeiro round na guilhotina.